Salve, salve rapaziada, tamo junto. Aqui é nós que tá. Vou soltar uma rima aqui pra nós. Pode ser, vai ser tipo assim, ó. Vamos lembrar que Deus vem em primeiro lugar. Então, parceirinho, eu falo assim só pra constar. Vamos aí compartilhar sua palavra, pode ser juntos então. Vamos mandar o proceder, você vai ver. Se não for pelo amor, vai ser pela dor. E foi escrito e assim eu vou dizer. Não é um som de horror, é a pura verdade. Eu estou aqui só de passagem, mas vou deixar essa frase pra você se lembrar. Pode crer, só pra constar. E é assim que eu vou mandar. Vamos lembrar que o respeito prevalece. Deus em primeiro lugar. Vamos lembrar. E é assim só pra constar que essa rima eu vou mandar compartilhar com os meus irmãos, porque aqui é nós que tá. Então, é só fiel de fechar. Pode crer que aqui nós vai mandar o proceder assim devagarzinho, só pra você ver. Vamos lembrar que Deus é o caminho e também o proceder. Você vai ver que é tipo assim, tente compreender. Com fé em Deus, sempre de pé, é assim que vai ser, é parceiro. Não tem segredo, chegando com o respeito, só permanece os verdadeiros. Então, o filho do cordeiro que morreu por nós deu o seu sangue, mas aí será que valeu a pena? Mas enfim, aqui estou. E aí? Aqui se pá, manda um louvor, mas aí o respeito prevalece. Quem não vir pelo amor, pode crer que vai ser só pela dor. Mas aí, o arrependimento que se pá vem de dentro, pode aliviar, mas que pena, eu só lamento. Eu não sei quem vai saber, e assim só pra constar, essa rima eu vou gravar, não sei se vão gostar, mas aí só pra constar, é assim que tem que ser. Tô falando a verdade, parceiro, só pra você ver também, compreender que é assim que tem que ser, parceiro. Vou mandando proceder, e é assim devagarinho. Tamo junto, fechadão. É rapaziada, é nós que tá. Aqui é Alan de Bião, fechadão, cê tá ligado? É parça, aqui nós manda rima assim, não tem segredo, e é sempre daquele jeito. Um salve aí pra molecadinha que tá chegando agora. É, tamo junto, vamos correr pelo certo, porque assim tem que ser, assim que é, sempre na fé, guerreiro de fé, sempre de pé. Tamo junto e fechadão, aqui é nós, parceiro, só os irmãos. É, parça, tamo junto. Você queria uma rima na hora? Então, eu mostrei pra você como é que manda. E aí, tamo junto, pode compartilhar, porque aqui é só fiel de fechar, parceiro, sempre com fé em Deus. E é tipo assim.